79 anos de atuação no mercado de transporte, a trajetória da Única Fácil retrata a própria história da cidade de Petrópolis. Entre os destinos oferecidos pela aviação Única Fácil, é possível comprar passagens de ônibus online para linhas que levam a destinos como Petrópolis, Rio de Janeiro, região dos Lagos e Baixada Fluminense. Desde sua criação, a empresa sempre pautou sua atuação em modernidade e qualidade de serviços, acompanhando o desenvolvimento tecnológico. Com a participação efetiva no progresso da cidade desde 1937, a aviação Única Fácil até hoje se destaca por seu pioneirismo em tecnologia e conforto no segmento de transporte, investindo sempre em suprir as necessidades dos clientes. A empresa conta com moderna frota que hoje contabiliza mais de 80 carros novos, equipados com ar-condicionado, TV, Wi-Fi e som ambiente. A empresa contém uma equipe de profissionais eficientes, constantemente treinados e reciclados. A unidade dispõe de manutenção própria dos veículos da empresa, constantemente vistoriados e revisados, sempre aptos a oferecer segurança e confortos absolutos aos seus usuários. Presente na cidade de Petrópolis, Rio de Janeiro, região dos Lagos e Baixada Fluminense, a empresa abrange também o estado de Minas Gerais, atuando na cidade de Juiz de Fora. Compromisso com qualidade e com a história faz a Única Fácil uma das mais renomadas empresas no segmento de transporte e turismo. Deixa um comentário aí embaixo, interage comigo, inscreva-se no canal, participa. Muito obrigado por ter assistido ao vídeo e até a próxima, pessoal. Um abraço.